Bom dia. A senhora deve ser... Maria Luísa, mãe do João Guilherme. Renato. Como vai a senhora? Tão bem quanto uma mãe pode estar quando descobre o filho metido numa situação como essa. E aí, desde que o João Guilherme foi preso, eu morro de medo da polícia bater lá na minha casa, atrás de uma agenda, atrás de mim, não sei. O importante agora é a gente conseguir antecipar o seu depoimento junto com o delegado. Então você vai ter que me instruir pra não falar nenhuma bobagem. A única vez que eu fui testemunha foi numa batida de carro com a minha irmã. Você acha que ele vai ficar muito tempo preso? A situação é bastante séria. Bom, dona Maria Luísa, há quanto tempo a senhora sabe do envolvimento do seu filho com esse tipo de... empreitada? Nunca pude imaginar. Nem no meu pior pesadelo. Não na nossa família. Então deixa que eu levo o João pro colégio amanhã, tá? Ah, falando em colégio, me chamaram de novo na coordenação. A diretora disse que está preocupada com o comportamento do João Guilherme. O que foi que essa senhora disse? Bom, disse que ele tira boas notas nos trabalhos de classe, mas que é líder incontestável em fusarcas monumentais. Ai! Olha, senhora. Mas o que é isso? Por que você foi me soltar um morteiro aqui na sala? Foi gol. Gol de quem? Do Vasco. E o Vascão, quem fez? Sério. Quanto é que tá o jogo? 2-1, faltam 3 minutos pra acabar. Então estamos na final. Domingo tem Maraca! Aí, já completei a alemã ocidental, e tudo. Aí, vai meia. Chocante, né? Aí, pai. Tive uma ideia muito boa. Já sei como é que eu vou fazer pra ficar mais rico que você. Bom, isso não é muito difícil, mas se é importante pra você, então me conta. Surfando, é. Ô, pai, o Julinho já é craque, ele me ensina, não ensina, Julinho? E chocante, é. Só dizer quando. Então, pai. Vai me dar a prancha ou não? Você sabe que eu não sou o tipo de sujeito que dá o peixe assim, de graça. Mas eu não quero um peixe, eu quero uma prancha. Não, presta atenção, filho. Eu não vou te dar o peixe. Eu vou te ensinar a pescar. No Rio de Janeiro, são 4 horas e 33 minutos. Esse é o módulo informativo da sua Simpson de 340 MHz. Rádio Emboaba, frequência modulada. Esse é o módulo informativo da sua ZYD 340 MHz, Rádio Emboaba, frequência. Quando o tempo é mau, a tempestade fica de fora.
na boa. Pra mim, Deus criou a escola no sétimo dia. E o diabo criou a praia no oitavo. No oitavo dia, o diabo criou um bagulhinho que eu vou te mostrar agora. Ih, cheio de surpresinha. É. E aí, Rubão? Me vê essa transação aí. Tem uma aqui pra você. Tu guardou? Pô, mas não vai levar essa porra pro colégio, hein, moleque? Ih, nada, bicho. Valeu. Por isso que eu gosto de você. Vai, me pega aí, João. Não, não, valeu, pai. Por quê, cara? Tem medo de quê? Aí, meu pai que fala que tem muito bandido que não é maconheiro. Mas tem muito pouco maconheiro que não é bandido. Que tu vai atrás da onda do teu pai até quando? O que tu acha que pode acontecer por causa de um matinho queimado? Porra, sei lá, fica maluco. Maluco tu já é. Tá bom, fica mais maluco ainda. Aí, João, meu irmão tem 17 anos, fuma desde os 15 e acabou de passar no vestibular pra engenharia química. Então, porra, enlouqueceu. Pô, me dá uma pega dessa merda aí. Vai logo. Que isso, meu filho? Precisa comer desse jeito? Parece um babuíno louco. Calma. O clínico disse que eu já entro nessa luta sem um dos pulmões. Eu acho que você devia encarar o dia de hoje como o início de uma nova vida. Pois eu considero o fim de uma velha vida. Escuta aqui, João. A obrigação do médico é lutar até a última célula. E você mesmo disse que isso é uma guerra, não é? Então, vai entrar pra perder? Eu posso não querer entrar nessa guerra. Pois então vai perder. Porque já entrou. Acontece as melhores famílias. Já aconteceu, Laura. A minha mãe já disse que vai separar. Só tá dando um tempinho pra arrumar outro lugar. Ela não quer nem mais ficar nessa casa, mas mesmo assim ainda brigam. Meu pai tá muito triste. Talvez sua mãe também. Mas você gosta muito dele. Tipo, bastante, né? Eu não vou. Você assim? E eu não tenho mesmo, tá bom? João! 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 Aí, Julinho, vai aí. Não, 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 eu tenho alergia a iodo. Aí, Larinha, vai uma dose? Tenho alergia a Paraguai. O que que teu pai tem, hein, João? Ih, Larita. Meu pai tá tudo errado, cara. Acho que é negócio de cigarro, pulmão, depressão, tá tudo ruim. Cigarro é um veneno do cacete. Aí tem um aí, João. Aí, esse baterista tá atravessando ou tem alguém batendo na porta? Não, tô batendo na porta, entende? Ô, Bactéria, abre a porta lá, por favor, brother. O que esse Bactéria faz da vida, hein? Da vida eu não sei, mas ele abre porta muito bem. Se tem um negócio que ele faz bem é abrir porta. Porque você tá interessado no Bactéria. Ai, João, tô perguntando. Você tá afinzinha dele. Pô, socando essa porta mó tempão. Fala, Brunão. Trouxe parada? Cadê a parada? Oi, né, cara? Dá oi, nervoso, antes. Cadê? Aí, ó. Mas tá faltando 5 pratas de cada um. Tem imposto, cacete. É, mas é o seguinte, se tu demorasse mais um pouco, tu trazia logo o pão e o jornal, né, brother? Ah, esse tal de Tainha enrolado pra caramba. Por que tu não desenrolou com o cara, brother? Ah, a parada lá é mó sujeira aí. Da próxima vez, vem um de vocês aí. Juninho vai, Juninho é bom desenrolar. Você vai atrapalhar minha profissão, tá maluco? Que profissão, cara? Nem se tá estudando ainda. E aí, Laurinha, tu vai? Ah, não, gente, eu sou menina. Ah, então vou eu. Fala lá com o cara. Olha no olho do cara. Troca uma ideia. Qual o problema?
Não, Julinho, você não tá entendendo o tamanho da pedreira, brother. Eu tenho que ir lá encontrar com o cara e tá todo mundo furando, eu tenho que levar o dinheiro. Pô, me presta... Pô, mas tu podia adiantar... Tu vai deixar o irmão na furada. É isso que tu tá fazendo, brother. Tu tá deixando o irmão na furada. Tu tá... Brother, eu não vou falar com... Tá, hein? Vai me pedir em casamento? Por que, brother? Que é isso? Uma rapa de 5 gramas, meu irmão. Podia estar em casa, sentado na minha poltrona, assistindo Magnum, comendo um puta lanche Mirabel, sacou? Fumando gererê, coisa e tal. Mas não, me despenco de Jacarepaguá até a Zona Sul. Tu me atrasa mais que a porra de uma noiva? Qual é? Trouxe a grana? Pois eu não trouxe a grana. Sei. E outra coisa, ouro? Alguma mercadoria? Tua irmã veio? Então, brother, eu tava pensando o seguinte. É, tu deixa a parada comigo. A gente marca aqui, no mesmo lugar, daqui a 3 dias, na mesma hora, eu venho aqui sem erro. Tu sabe qual é a pena pra vagabundo? Não tem palavra, tu não sabe? Não vai ter pena, bro. Vai ter nem pena, nem dó. Aperta aqui minha mão, dá a parada aí. Valeu? A conta é tua. Aí chama compromisso, rapaz. Tem que pagar o Tainha na terça-feira. Tu vai pagar pra mim? Tu vai bancar minha vida? Tu vai botar gasolina no meu Passat? Ah, cara, esse ritmo você vai longe, hein? Mas bem longe de mim. O que você tá fumando aí, cara? Nada, não. Ah, tudo bom, cara? E aí, conhece a Sofia? Não. Sofia, esse aqui é o João. Beleza? Bom? Joia. E aí, Carol? Então, você é o famoso João Estrela. Ah, famoso? Não sei. Bom ser famoso? Sei, mas eu acho que fama é bom, né? Caramba, brother, tu que nem cachorro em porta de açougue. O que foi, João? Qual foi? Cachorro que fica na porta de açougue babando, entendeu? Com aquele filézão em exposição. Porra, tá com fome? Que fome, brother? Tô falando daquela deusa de marfim, covinhas. Brother, eu tô grudado no sofá, não saio daqui, ninguém me tira daqui, cara. Ei, João, tô entendendo porra nenhuma que tá falando, velho. O que, que tem a ver o cachorro, o filé, o marfim? Ah, nada não, boneco. Deixa quieto, esquece. É muito linda, cara, muito linda. E a saia, as pernoquinhas? O brother tá de calça, brother. Porra, calça? De que mulher você tá falando, cara? Porra, João, de qualquer uma, aí. Tô falando da Sofia, brother. Aquela gata que veio com o Brunão, cara. Olha isso, não sei cara. Quem é, que uma gaça. E aí, pai? E aí, meu filho? Quebrando a cabeça aí? É, exercitando um pouco. Deixa eu ver. Ih, deu mole. É mesmo? É. Ó, um abraço. Ah, mas tu tá muito apressado. Aí é. Achei que eu tinha feito uma jogada incrível, brilhante, estratégica. Pois é. Tá animado lá embaixo, né, filho? Tá maneiro, a galera tá toda aí. Quer que eu busque lá um beer nightzinho? Não, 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 obrigado. Eu já vou tentar dormir. Beleza, então, pai. Acho que eu vou descer lá. Vai lá, filho. Vai. Aproveita bem, porque, olha, o tempo é uma raposa, viu, filho? Quando você vê, já te levou tudo. Valeu aí, brother. Abraço tem a mão, hein, cara. Vagabundo aqui do ar. É o cara aí. E aí? Ei, chegou cedo, maluco. Sou mais pontual que relógio suíço, rapaz. E aí? Trouxe o couro de rato? A grana? Tá na mão. Cacau? É. Tem até dólar aí, pode conferir. Que isso, cara? Conferir pra quê? Troço mais deselegante? Imagina. Conferir que nada. Tranquilo. Tá faltando alguma coisa? Tá, sim. Agora tá faltando parceiro me dizer quanto é que quer na próxima. Tu agora joga em outro time. Atrás do balcão. Do lado de cá do comércio. Let's go!
Fernando também pirou, né? Já quebrou todas as boates de Niterói por causa da Sofia. É, vamos combinar que todas as boates de Niterói, na verdade, dão uma só, né? E é ruim. E olha lá, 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 minha deusa de marfim. Deusa de quê, cara? De massinha? Não, de marfim, Dodói. Ó, oh, tá sem o valentão de Niterói. Ó, oh, se liga, hein, xará. Diz que o valentão de Niterói pula miudinho na mão dela. O que, que é pular miudinho, brother? O que é isso? A mulher bailarina? Bailarina? É baladeira hormonal, saidinha. Baladeira hormonal, saidinha, faz o maluco perder o sono, meu número. Vou falar com ela. E aí, Sofia? Beleza? Guilherme. É. Tudo bom? Ei, conta aí. Não, estamos aí. E o Brunão? O que tem, Brunão? Ele tá quebrando a cortina lá, Niterói, fazendo as coisas dele lá. Você quer saber se a gente tá junto? Eu até gostaria, viu? Você é sempre assim, você dá 500 voltas pra chegar em alguém. Não, não é que é alguém, é você, né? Eu fico meio nervoso de falar contigo. Ah, pega bem até. É, então eu vou seguir nervoso, vou seguir nessa linha aí. Mas aí, você sabe que o mundo pode acabar amanhã, né? E a gente tem que curtir a vida, então eu vou te ajudar, tá? Quer sair comigo? Então não é melhor a gente logo antes que o mundo acabe? Essa casa é assim mesmo, sempre sua? É, cara, cada vez mais. E seu pai? Não, meu pai é tipo um vizinho, entendeu? Ele fica lá em cima, fazendo as paradinhas dele, eu fico aqui embaixo. Essa casa é maneira. Uma saúde aí pra gente. O que você faz, João? Olha, eu não faço nada, mas sou bem bom no que eu faço, assim, nesse ramo, assim, não fazer nada. Cara, tem um lance muito louco, assim, que eu fico pensando às vezes. Ah, o quê? Ah, sei lá, assim, você tá assim, num lugar, aí de repente, assim, mundo pra ver. Problema aí nesse carro, 6 cilindros. Já tive um desse aí, isso é o maior problema, velho. O carro é 4 cilindros? Porra, meu irmão, o problema é eu ficar aqui mais de meia hora, cara. Já parou 3 neguinhos pra me pescoçar aqui, meu irmão. Tá maluco, cara? Entra logo aí rapidinho pra pegar essa merda, vai. Rapidinho, vai, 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 vai. E aí, meu irmão? Da próxima vez, vê se me avisa com antecedência, cara. Dá pra avisar assim em cima da hora, não, cara. Beleza, brother. É que tá brabo. Rio de Janeiro não anoitece mais sem tocar meu telefone pelo menos umas 20 vezes.
com o João, parceiro do Tainha? Depende, pai. Por quê? Se você for, João, o parceiro do Tainha, eu tenho um recado pra te dar. Agora, se você ficar nesse negócio, depende pra lá, depende pra cá, e o negócio vai ficar ruim pro meu lado e pro teu também. Ó, é o seguinte, meu irmão, se eu for o João, eu vou entender. O que, que você tem pra dizer? Qual que é o lance? A casa caiu. O Tainha foi pra rede. Deixa que aí, Brian. Ô, João. Não tem João hoje, não. Ô, João. Hoje, gente. E aí, João, qual foi? Qual foi que o Gago falou ali que o açude secou, mano? Pescaram o Tainha. Açude? Que gago? Que papo é esse, João? Tainha, meu irmão. Meu contato, cara. Prenderam o cara. Tô ferrado geral. Agora é um excelente pretexto pra você largar essa loucura. Deixar isso de mão. Tava ficando perigoso. Vocês imaginaram se esse cara tem uma agendinha com os telefones de todos os clientes? Pô, se esse cara tem uma agendinha, eu compro, amigo. Se fale ouro. Quem vai pagar minhas contas? Tu? Você fala como se esse negócio fosse igual a vender pulseirinha de crochê em centro acadêmico. Isso é cocaína. É, fala mais alto um pouquinho. Cocaína. Que eu saiba, isso é uma substância ilegal. Da cadeia, prisão, xadrez, enfim. É. E o que eu faço com esse bando de neguinho me ligando atrás dessa substância ilegal? Mando ligar pra você? Uma coisa é consumir, outra coisa é você viver, você levar a sua vida, entendeu? Você fazer uma história em cima disso. Aliás, você tá perdendo dinheiro. O dinheiro que deveria ser o seu lucro, você tá gastando com festinha que vagabundo faz na tua casa quando vai comprar. Vem cá, botaram o ácido no shopping dele, pô. O cara tá enchendo meu saco, encheu o saco da tua mãe, amigo. Ai. João! Vem cá, meu filho. Afinal, meu querido, você está estudando? Ô, dona Marli, eu tô estudando muito. Tô estudando muito. E que curso você faz? Ah, comunicação. Comunicação, que beleza. Olha, meu neto, o João Vicente, entrou na comunicação este ano. Está adorando, diz que é uma beleza. Já meu outro neto, Carlos Armando, esse fez engenharia aeroespacial. Pô, dona Maria, sabe o que é? Eu tô com um pouco de pressa. Vou buscar pra você. Peraí. Pronto, João Guilherme, tá aqui. Uma boa quantidade, hein? É, boa. Agora não se esqueça, meu filho, pelo amor de Deus, quando você falar no telefone, só use a palavra ambrosia. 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 Agora, dona Maria, a senhora tem que ter cuidado. Qualquer dia a polícia aparece aí pra comer ambrosia, de tanto ouvir ambrosia no telefone. Quer levar um potinho? Não, dona Maria, eu não posso, eu tenho que ir embora. Tchau, dona Maria. Vai com Deus. Toma muito cuidado, hein? Thank you.
Ó, a vista é excelente. Tem vista pra lagoa aí? Não, mas dá pra ver a polícia. Excelente vizinhança. Ah, eu adorei. É seguro, pelo menos. É ótimo, porque se inclusive acabar o pó de café, a gente pede pra eles. Pó que eu digo de café, né? É. Vamos mostrar as outras partes do apartamento, por favor? Então, o senhor gostou do apartamento? Achei excelente. A senhora quer ver a área de serviço, dependência de empregado? Não, não, não. Obrigada. Eu não pretendo circular por ali, não. João, esse aqui é o melhor, né? Eu não quero ver outro. Então vamos providenciar os documentos, vou lhe passar uma lista. Eu acho que se estiver tudo de acordo, no máximo em uma semana, vocês estão aptos a morar aqui. Uma semana? Não, achei que a gente pudesse vir hoje, não dá, não? Não, amor, isso aí é coisa da papelada, é o trâmite natural do trabalho dele. Mas um colchão e um 3 em 1, não dá, não? Meu amor, você tá sem noção. Você é um profissional maravilhoso. Você não tem condições, tem que se ligar. Ele ótimo. Você não, ele sim. Boa tarde. Boa tarde. Ambrosia, meu bem. Ambrosia pra você também. Ambrosia. Ambrosia? Adoro ambrosia. Ah, eu também adoro ambrosia nessa casa aqui que nem feijão. Olha só, essa aqui é a carta de destruição. É como se tudo ao redor da senhora tivesse como que se desmanchando, entende? Desmanchando? Mas como assim desmanchando? É uma extinção que está se processando na sua aura. Ai, e o que é que eu preciso fazer? Sessões de banhos de ervas. Banhos de ervas? Ah, claro, banhos de ervas. E quando é que eu posso fazer isso? Terça, quarta, quinta, são 7 ervas, 7 dias seguidos. E onde é que eu posso fazer isso? Aqui mesmo nós temos uma banheira. Ai, que ótimo. Então, começamos terça-feira. Terça-feira, 4 horas. Ah, ok, obrigada, hein? Imagina. Olha, guarda um pouco dessas 7 ervas pra mim e eu quero também uma meiota disso que você botou no copo dela. Ela é minha melhor cliente, tá, João? O marido abandonou ela e foi morar com 8 chihuahuas num apart-hotel. Foi morar com quem? 8 chihuahuas. Chihuahuas? Aquele cachorrinho feioso? 8 dentro de casa? Baixa astral, essa velha. Olha, eu não quero que isso aqui vire um consultório sentimental. Por que não? Ajuda nas despesas, que, diga-se de passagem, são muitas, né? Porque eu nunca vi ninguém ganhar tanto dinheiro rápido e gastar mais rápido ainda. E aí você vai ficar roubando essas senhoras? Vou. Meu amor, aqui dentro tem acetone e éter, que dava pra limpar os ferimentos de toda a guerra da Coreia. Entendeu? Não vai dar certo esse entre e sai de bicudos empenados e velhotas em fúria. Deixa eu dar uma olhada nessas cartas. Para, João. Você não sabe jogar. Chamando. Ai, não brinca, João. João Estrela! Vou lá ver o que é isso. Ô, João! Alô, João! Dá pra dizer pra esse merda que hoje é segunda-feira e que esse prédio é na frente da delegacia? João Estrela! Aí, eu! Foi mal aí, me desculpa aí, valeu. Tu vai trabalhar direto daqui? Pô, daqui eu vou direto pro consultório, rapaz. Vai analisar alguém? Quem é que vai analisar você? Essa que é a pergunta que não quer calar. Quero saber quem é o psicótico do Rio de Janeiro, Dodói, que vai botar a cabeça dele na tua mão assim, no estadinho que você tá, maluco. Meu irmão, se tiver algum maluco que for me ligar, não vai nem conseguir marcar a hora, João, que eu já dispensei até a secretária. Vende 5 gramas aí pra mim. Tem essas 2 gramas aqui, que eu só tenho essas 5 aqui pra vender pra uma galera. Eu já fechei o balaio hoje. Vamos trocar aí. Vende essas 5 aí pra mim, Edu, e você passa pro resto do povo. Qual é a tua, João? Pô, meu irmão, aqui, ó. Eu tô com dinheiro. Qual é a diferença que tem meu dinheiro? Fala baixo na porra da minha casa. Eu tô falando baixo, João. Qual é a diferença que tem o meu dinheiro pra esses caras, meu irmão? Não grita na minha casa, não grita na porra da minha casa, caralho. Não tô gritando, não. Tô falando baixo, meu irmão. Aqui, olha, meu irmão. Eu preciso sair daqui com esse lance, porque senão eu vou subir o morro, eu vou pra Baixada, eu vou pra casa do caralho. Mas eu não saio daqui sem esse saquinho, sacou? Minha irmã, vou te dar um saquinho de vírgula. Tu tá falando pra caralho, me alugando, meu galo. Toma essas 5 gramas aqui, sai da minha frente, seu tamanduá bandeira do caralho. Eu não vendo mais pra você, tá entendendo, brother?
Não vendo mais você. Tu vai morrer longe de mim. Vai morrer longe de mim. João, deixa eu te falar um negócio. João, tu era o irmão que eu não tive. Sacou? Me rola essas duas também. Sai da minha frente, Bruno. Sai da minha frente, sai da minha casa. Valeu, valeu. Que perturbação. Olha, tá aqui a sua ambrosia. Ah, obrigado, dona Maria. Olha, você está comendo tanto que eu não tenho condição de suprir. Eu acho melhor você procurar um outro fornecedor, mais parrudo, compreendeu? Um outro contato que eu tenho. Tá aqui, é de um conhecido meu, esconde isso. Obrigado, hein, dona Maria. Tchau. Muito obrigado, dona Maria. Boa tarde, amigo. Boa tarde. O senhor que está cuidando do caso da dona Marli? Sou eu mesmo. Só quero ter a bondade, por favor. Caso muito triste, um infortúnio mesmo. É, lamentável. Ah, dona Marli, eu tenho muito apreço por ela. Uma pessoa muito pura. Puríssima. Muito pura. Eu estou com um pouco de pressa. Poderia dar uma olhada no processo, por favor? Dona Laura, por obséquio, poderia fechar a porta, por favor? Trata-se de um processo bem pesado, hein? 2.000 páginas. 2 quilos de páginas. Não quer dar uma experimentada? Não acho que seria prudente. Por curiosidade, posso saber qual a procedência? É, setor fronteiriço. É tudo a cargo de uma promotora que está encarregada da custódia do processo. Não quer mesmo dar uma experimentadinha? Não, amigo. Eu tenho que ir embora. Não comi nada hoje. É, nem eu. E nem vou. Exorcizar quem, pastor? Vou exorcizar todos vocês, meus irmãos. Rapaz, que beck é essa, Tergal? Vem cá, como é que tá andando aí o negócio, hein? Pô, ainda bem que tu chegou, cara. O nego já gravou mais de 34 vezes a mesma parada. 34 vezes a mesma parada? Ah, então dá um teco aqui e roda mais umas 45, a mesma parada. Eu quero saber o seguinte, se o meu nome vai estar na ficha técnica do disco. O disco vai ter o teu nome. Então faz o seguinte, começa você então aí. Vai te amar. Vai, criança! Faz a nareba, pô. Vai ficar focinhando aí que nem um porco, rapaz. Cheio de foco em cima. Aê, parabéns! Bom, mãe, pô, de saúde. Não, daqui a pouco eu como. Aí, mãe. Presente aí. Ô, filho, obrigado. Você gosta, viu? Feliz aniversário. Obrigada. Mas você... Deve ter custado os olhos da cara, João. Os olhos, o nariz, a boca, o resto de vergonha que esse menino tem na cara. É lindo. É bonito, né? João Guilherme tá muito bem, né? Tá bem. Deve estar ganhando muito dinheiro. Ele trabalha com o quê mesmo?
bem, eu acho que agora ele deve estar trabalhando com alguma coisa... com vendas. Ah, e vê se que é bem sucedido, né? Já o meu filho Elinho, coitado. Duas universidades, mestrado no exterior e mora num conjugado, anda de ônibus e vive pedindo dinheiro emprestado pro Simval. Fazer o quê, coitado? Mercúrio na casa 7, a coisa vai mudar pra todo mundo, tia Carlota. Getúlio na casa de quem, filha? Não, casa 7, Mercúrio. Coisas boas pras pessoas boas, pessoas situadas. Ela joga tarô, sabe, cartas? Ah, é. Beleza, doido. Aí, daqui a 15 minutos tô aí. Falou. Polícia! Caiu a casa, velho. Pode cair. Parado, polícia! Já falei, polícia. Boa noite, gente. Boa noite, ô cacete. Mão na cabeça, vagabundo. Calma, Mandelê. Fala abaixo, pode acordar a vizinhança. Inscrição, né? Acho que tá tendo mal entendido aqui, amigo. Levanta essa mão, porra. Que isso, Vanderlei? Parece que é tu que vai ser preso? Não tem mal entendido nenhum aqui, não. Você é serviço dado. Não tô entendendo o que você tá falando, amigo. Vamos pular logo o protocolo e vamos ao que interessa. Tira o sapato. Martira o que tem a flagrante, que é pra gente não perder tempo. Vamos lá, Vanderlei. Papai mandou furar esse daqui. Vamos lá, Playboy. Não tem tempo pra perder, não. Já falei, você é serviço dado. Tá na minha mão, porra. Na meia, Playboy. Na minha mão. Ó, só tem essas gramas aí. Qual que é o próximo passo? Tá com pressa, parceiro? Não, tô querendo resolver isso aqui do jeito menos trágico. Relaxa que ainda tem mais tragédia pela frente. Mais, pô? Já já a gente fala da tragédia. Antes a gente vai dar um pulinho na sua residência pra recolher as peças lá, entendeu? Mas na minha casa não tem nada, cara. Só tem isso aí que vocês estão vendo aí, cara. Se não tem nada, você não se preocupa, né? A gente vai lá, você passa um cafezinho, a gente come um misto, vê a paisagem, resolve essa merreca e vai embora. E vocês têm mandado judicial pra isso aí? Mandado? Tem mandado. Tá aqui o mandado. Tá bom pra você? Serve? Mandado automático, 9mm. Expedido pelo doutor juiz Smith e Wesson. Tá bom pro senhor ou quer ouvir ele falando? Ô, gente, eu vou pedir um favor. Me ajuda a acender essas velas aí, por gentileza. Que isso, rapaz? Cortaram a tua luz, é? É, cara. Não paguei a conta, deu nisso aí. Os caras são muito escrotos, né? Quer nem saber se tu tem uma madeira da criança na geladeira, remédio da mãe doente, o bagulho tudo estragando. Tão cagando, meu irmão. É muita falta de caráter, né? Você vai fazer um gato aí, se quiser, rapidinho. Ô, Vanderlei, não inventa merda, não. Vamos lá na sala dar uma geral na gaveta, vamos lá. Tira essa porra da minha cara, meu irmão. Beleza, só me ajuda a levar. Obrigado aí mesmo, gente. Obrigadão. Aí, se tiver alguma coisa, é melhor entregar agora. Eu já tô avisando logo que não tem nada, cara. Esse aqui. Vanderlei, dá um look ali naquela gaveta ali. Vai lá. Ô, Vanderlei, olha o barulhão aí, cara. Minha mulher tá dormindo, acorda no puta mau humor. Por favor, por favor. Porta dura do cacete, pô. Shhh, Vanderlei. Qual é a esposa do cara, rapaz? Tô pensando que vocês estão perdendo tempo de vocês, cara. Não tem nada aí. Pode procurar que não tem nada. Aí, Vadão. Eu vou aqui, compadre. Foi informado que tem coisa de 100 mil dólares aí pela casa. Ah, pô, 100 mil dólares? Tu acha que vou ter isso com o quê? 100 mil dólares? Vai acordar a moça. 100 mil dólares, rapaz? Pô, não tem 30 contas pra pagar a porra da conta da Light? Vou ter 100 mil dólares, cara? Tu tem quanto, então? Tenho nada, rapaz. Tô te falando que não tenho nada, velho. Tu falou que não tinha nada na sala, olha aqui, ó. Quer morrer, xará? Meu irmão, olha a situação da minha casa. Tu viu meu 3 em 1? Não pude nem fazer o misto que tu pediu, cara. Tu viu meu passagem? Viu a situação do meu passagem? Vou ter 100 mil dólares, cara. Tá fazendo o quê nessa porra de profissão, meu irmão? Porra, Adelio, eu tô morrendo da sua boa. Boa pergunta. Tá fazendo o quê nesta porra de profissão? É, cara, pra tu ver como teu informante é mal informado. Olha, eu não saio daqui de mão banana, nem debaixo de tiro. Nem eu. Eu posso tentar arrumar algum aí. Não, cortaram o telefone também. Porra nenhuma funcionando nessa casa. É o seguinte, eu trabalho na rua. A gente pode ir pra rua, eu tento com os clientes aí, levantar um dinheiro. Ok. A gente vai contigo. Agora, se tiver um 7-1... É melhor tu ir dando um beijinho na esposa, se despedindo do porteiro e dos amiguinhos, pegando umas cuecas limpas, que tu vai passar uns 30 anos ausente.
Esse cara era fácil, filho. Se fosse fácil, eu mesmo fazia. Uma fome do cacete. Flamengo. Vamos comer uma parada? Bora. O que é que tá aberto essa hora? O Pizza Esplendor no Flamengo. Aquilo é horroroso, cara. Pizza é um lixo. Peraí, quem é que te perguntou alguma coisa, rapaz? Não leva a mão não, Vanelli. A pizza é ruim mesmo. Parece um chinelo com uma mussarela em cima. Não, mas lá é maneiro. Sempre faz aquele irmão coragem lá, o Francisco Coco. Grandes merda. Só porque vai ninguém famoso, a pizza é boa. Tu vai lá pra comer ou pra pedir autógrafo? Não, até pedi um dia, mas ele tava com pressa. Não é Francisco Coco, não. O cara é Tarcísio Meira. Francisco Coco. Tarcísio Meira. Ele é Francisco Coco. Eu vi a porra da novela, rapaz. O Tarcísio... Fica, galera. Vamos agilizar que eu tô com fome. Vamos lá pro Elzas? Vambora, entra aí. Bora. Então, a gente marca daqui a 3 dias. Eu pego a grana e levo lá naquele lugar. Certinho, não tem erro. Olha, eu acho que eu posso pular aquela parte sobre o que pode acontecer. Vou pular. Onde eu moro, placa do meu carro, você sabe de tudo isso. Pode pular, sim. Positivo. Então vamos pagar aqui a dolorosa. Tá 45, acho. Cala a boca, Vanelli, porra. Deu 15 prata pra cada um. Eu tô com 4 contas aqui. Faz o seguinte, inteira aí pra mim. Bota no bolo aí que eu tô devendo pra vocês que eu vou urinar, valeu? Folgado malandro, né? Boa noite, companheiro. A gente é tudo colega da Civil. Os amigos da Civil aí vão me desculpar, mas a gente recebeu uma denúncia anônima. Anônima não, né? Foi o Portuga ali. Achou que a gente tinha cara de bandido. Pô, achou que a gente fosse assaltar essas peluncas, pô? Pô. É, mas é uma denúncia. O colega da Civil sabe que eu vou ter que averiguar os fatos, não é não? Veja bem, isso aqui é só rotina, né? Vejo bem, a rotina. Agora, foi mal entendido. O Portuga se enganou. É mesmo, Portuga? A gente resolve esse constrangimento aqui numa cervejada, hein? É. Aquele rapaz ali, tá com vocês? É colega também, investigador de Paula. Chega aí, de Paula. Boa noite. Tudo bom? Vai dar um mijão, né, de Paula? Então... Tô vendo que é um mal-entendido, né? Parece. É, parece, né? Parece, né? Bom, já que não tem nada, boa noite. Boa noite. Desculpa a bagunça aí, amigo. Bom serviço, hein? Trabalho dele, né? É. Tá na função do dever, né? É. Pensa nisso como investimento, brother. Não tô te pedindo um dinheiro emprestado. Tu me dá essa grana, eu te devolvo. É papo de negócio que eu tô tendo contigo. Agora eu vou investir meu dinheiro em trapalhada. Não, brother. Tu me dá esse dinheiro, te devolvo 15 dias depois com 10% em cima. Onde é que tu vai arrumar um juro desse? Commodities, overnight, essas paradas que tu trabalha, tu não vai arrumar. E o que você entende disso, cara? O quê, meu irmão? Entendo pra caramba. Vendo direto pros teus amigos, esses caras aí da bolsa, vendo direto quilos. Você tá maluco? O que você acha que os caras ficam telefonando, gritando, rodando que nem ensaladeira? Os caras estão tudo empenado, bordendo a orelha, meu irmão. O papo contigo é de negócio. Negócio, Lin. Tá bom, João. Vou te emprestar esse dinheiro porque você é meu amigo. Valeu, Bruno. Vamos ver se desconta esse cheque aqui. Vai deixar na mão dessas ratazanas aí. Entendeu? Entendi. O telefone desse bicho tá cortado. O cara não pagou a conta. Porra. Será que esse mané vai querer dar o toco? Perdeu a noção do perigo, caceta. Aí, galera, só consegui isso aqui. Não faz isso não, meu irmão. Eu sou cardíaco. Foi mal, brother. Aí, se eu conseguir isso aí, ó. Combinado era mais. Eu sei, parceiro. Pô, tu sabe que entre a gente, mas é, porra, só consegui isso aí mesmo. Quem consegue isso, consegue o resto. Eu não. Porra, Vanderlei, eu não perguntei porra nenhuma pra tu. Tá bom, parceiro. Fica assim. Pô, então morreu aí? Morreu. Pode deixar que a gente não te incomoda mais, tá?
Yes. Valeu, Ebra. Valeu. Aí, parceiro. Fala aí, fala aí. Fala você. Não, fala aí, fala aí. Fala aí, rapaz. Olha só, será que tu se interessa em comprar aquela parada que ficou com a gente? Tô fora, brother. Mudei de ramo. E aí, cadê o aniversariante? Não consegui dar parabéns ainda, tá lá. Cercado de gente, tem que tirar 35 pessoas cada vez que eu tento falar com ele. Sofia, vem pra cá. Vou cantar a próxima música pra ela, minha musa, minha gata. Minha pernoquinha roliça. Você foi o maior dos meus casos. Todos os abraços. Você foi os amores que eu tive, o mais complicado e o mais simples pra mim. Esqueci de tentar te esquecer. Resolvi te querer, querer. Às vezes eu tenho a vontade, sem nada a perder, meu bebê. Você foi toda felicidade. Você foi a maldade que só me fez. Você foi o melhor dos meus planos e o pior dos enganos que eu pude fazer. Seu marido rapidinho. Ah, eu prometo que eu te devolvo ele em 10 minutos do jeito que eu achei. Prometo. Não, João, agora não. Eu volto. De novo, desejo. Talvez você não me conheça. Eu sou muito bem informado. E tenho ótimas referências da sua pessoa. Eu acredito, companheiro, mas como você pode ver, acho que o meu esquema não tá precisando ser mudado, né? Dá uma olhada aí. Rapaz, eu já participei de várias festas como essa, várias. Mas um bom vendedor de inhame dá uma festa dessa, você quer saber? É. Eu tô falando de outra coisa, rapaz. De coisa grande, muito maior. Eu tenho a mercadoria mais pura do país. Vim direto do laboratório pra sua mão. E por que você acha que eu sou o cara certo? Você tem o creme de la creme dessa cidade aqui na sua mão. Gente que gosta de coisa de qualidade. Esse aqui é o meu contato. Pode ligar a qualquer hora. Nelore. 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 Isso. Isso não é o nome de um tipo de boi, cara. I'm gonna let you baby. I'm gonna
foto da tua filhada com o Bozo. Ah, não. Ah, que gatinha com dentinho e tudo. Com o Bozo, bicudaço. Bicudo demais. Esse palhaço nunca me enganou, é travado. Bicudaço, olha lá. Bicudaço. Aí, olho grande, deixa uma linha aí pra mim. Ô, estrela! E aí, rapaz, peixaria, João! Tá lembrado de mim, meu? E aí? Como é que tá? Tudo certo? Obrigado, tu tem uma curvina aí fresquinha pra me servir, não, João? Como é que tu me achou aqui, Rafa? Notícias correm, né, João? Pô. Ó. Mais eu rezo, mais assombração aparece. Esse é meu parceiro! Esse tá comigo, esse é meu irmão, rapaz! Passarinho que me contou, João. O cara falou de pureza, eu resolvi conferir qual o problema. Passarinho que cheira pedra, sabe o nariz que tem. Seguinte, cara, eu não vendo mais em quantidade pequena, entendeu? Então acabou o assunto contigo. Qual é o teu mínimo aí? Fala pra mim. O negócio é o seguinte, que o meu mínimo agora é muito pra você, entendeu? 50 gramas, se eu tenho, eu pago. Meu irmão, vou explicar um negócio pra você. Eu não vendo mais pra tu, sacou? Nem mínimo, nem máximo. Todo mundo tem um preço, João. Polícia tem preço. Se polícia tem preço, traficante também tem que ter, qual é? Meu irmão, leia meus lábios. Não vendo mais pra você. Nem uma grama, nem um tirinho, sacou? João! Você vai se arrepender. Escuta aqui, João! Você vai se arrepender, não tô brincando contigo! Ouve o que eu tô te falando, João! This is for you, man. Great. Thanks. Thanks for your concert. I saw this. Yeah. 78. Maracanã? No, Maracanãzinho. Like Lira Maracanã. You have to go. Nice lad. Não acredito que ele falou isso, é cara do César. Risonha, vamos indo? João, esse é o Felipe, que veio de Barcelona, ele é amigo do meu primo, César. Deve ser bonito lá, legal pra ele que ele mora lá. Vamos indo? Não, não vou não, tá mó sol, não vou lugar nenhum. Você vai ficar que nem um bacon daqui a pouco. Podemos indo? Claro. Vamos? Tá bom, João. Tá bom, mas se isso for uma demonstração tola de ciúme e territorialismo, fique sabendo que o Felipe aqui tá muito mais interessado em você do que em mim, viu? Olha só, não queria te atrasar não, mas se tiver um minutinho, vamos tomar um drink? Eu tenho minhas conexões na Europa a partir de Barcelona, que é onde eu moro. Trago umas coisinhas pra cá. Êxtase, MDMA, skunk, hidropônico. Tô entendendo. Você quer que eu leve meu lance daqui pra lá? Europa paga caro, só consome pura. E vamos levar quanto nisso? O mínimo pra coisa toda vale a pena. E vale a pena significa o quê pra você? O bastante pra gente ter corrido um risco dessa dimensão. Faz o seguinte, amigão. Fala em número comigo. 5 a 6 zeros. De 5 a 6 zeros. Não sabe brincar, não desce pro play. Você tá com a cara boa, hein, João? Nem me fala, brother. Tô 3 dias virado. João, você trabalha com bagulho, não vai ficar escravo dele, rapaz. Você ganha com isso. Não é ela que ganha de você, não, sacou? Peraí. Tu não vai sair com esse bagulho aí, 6 quilos dentro dessa sacolinha, vai. Tá tranquilo, brother. De conta que nunca se viu na vida, beleza? Saquei. Lugar separado no avião. Exatamente. Eu vou na primeira classe. Eu vou na executiva? Ah, porra, tu nunca foi pra Europa? Foi querer encher meu saco agora, cara? Porra, João, eu vou com a cachorrada. Exatamente. Vai com teus primos, vai com a cachorrada lá no fundo. Você voa até Madrid e a gente se encontra onde a gente marcou. Passa atrás, por favor.
Pode ir. Boa viagem. Tio, prazer trabalhar contigo. Pra mim também, brother. Avisa quando for a próxima que eu já vou tirando a mala do armário e tirando a poeira. Bicho, eu tô próximo da minha meta. Sua meta? Qual que é a sua meta, cara? A minha meta é acumular $1 milhão. E a sua? A minha é torrar $1 milhão. Suerte. Suerte. Mira la plata. Bora torrar tudo na Europa. Bora. Vai, amor! É de Barcelona! Tem que dormir nessa porra! João, você vai sair? João, volta aqui, você está sozinho. Jiménez, echa um vistazo dentro. Documentação? Buenas noches. Que tal? ¿Eres de Brasil? Brasil, sí. ¿Hay droga en el coche? ¿Droga en ese coche? No. Vamos a casar y vinimos acá para pasar la luna de miel. Luna de miel en Barcelona, lugar. Y somos mucho, mucho felices. Queremos tener niños, muchos niños. Y viajar mucho, porque gustamos. Sí. Você nunca más faz eso. ¿Qué se fue para eso? Bom, você assina aí então que eu tô morta. Vou pro quarto dormir. Tá bom, aquele bobo é esperto. Ele já foi na frente com a chave e tudo. Tá? Já vou. Cosa fatto in Modena? Modena? Modena si fanno tantissime cose. Modena vicino alla montagna, vicino al mare, poi... Non comprendi nada. E vivi in... E sta la passeggiata. Guarda, non capisco cosa stai dicendo. Parla italiano. Penso che ci sia una ragazza arrabbiata. Come? Guarda là. Guarda, Napoli non preciso. Ora. C'è una ragazza. Scusa. Non vou abrir! Non vou abrir a porta! Non quero saber, João! Se vira! Vai arranjar una gôndola pra você dormir com aquela girafa loura! Vai, seu merda! Palhaço!
como você me deixa nesse puta fredo lá fora? Foi uma viagem da sua parte. Viaggio de tua parte. Era um amigo meu da infância. Aquilo é um traveco, amor. É Carlinhos, que estudou comigo na sétima C. Aí 12 anos se passam. Encontro. Virou Alessandra. Eu não sei como lidar exatamente. Me convidou para um vinho rosso. A boca, João. Pernoquitas roliças de minha vida. Você tá fedendo, eu tô com nojo. Você. Tô fedendo. E eu vou entrar embaixo desse edredone. Com bota e tutti. É tutto, burro. Eu sei que vou entrar com bota, com o diabo. Com minha pernoquita roliça. Estamos em Veneza, não vamos brigar. O velho truque de evocar cancionetas insuportáveis venezianas para astralizar os casaizinhos. Ecco, ragazzi, qua alla nostra destra abbiamo appena visto la casa di Marco Polo, eh? Si entendeu o que ele falou? Il famoso tra i mercati. Casa di Marco Polo. Entendi, o velho truque de dizer que é a casa do Marco Polo, baixo astral. Ai, João, olha essa arquitetura. Sim, mas a gente vai demorar quanto tempo para ver essa arquitetura? 7 horas e 46 minutos? Troppo lento. Lento. Você tá com pressa de quê? Dá pra fingir que é romântico? Pelo menos a gente tá em Veneza. Romantismo não tem nada a ver com velocidade. Bebezinho, se os poetas escrevessem nessa velocidade, eles não comiam ninguém. Deixa eu falar com este boiolone que está lá atrás. Amigo boiolone! Sim, agiliza, agiliza, per favore. Sim, mas questa é uma gondola, senhora, não é? Sim, eu quero velocidade. Cala a boca. Va bene. Velocidade. Para de gritar, João. Velocidade. Eu lembrei quem você parece, tô te olhando assim de lado, cara. Você parece aquela atriz, a bonequinha de luxo, aquela Catherine Hepburn. Audrey. Ela mesmo, fazia aquele filme maneiríssimo, a Sabrina, com aquele ator, o Holden Caulfield. William Holden.
Cara, eu até curto, mas é o seguinte, você é bonito ou é inteligente? Porque tá me deixando meio confuso, não tô sabendo como lidar com... Ô, maluco, quebra só o necessário aí, tá? Vem cá, então eu vou entrar numa que tu é só bonita, beleza? Oi, bebezão. Ó, acabou a festa. Vambora, todo mundo. Vamos, querida. Tá entendendo, não? Vambora. Levanta. Acabou a festa. Vamos. Eu vou ter que tirar um por um daqui. A casa é minha. Aí, dá o último aí, bro. Dá o último. Senhoras, cavalheiros, vamos embora. Todos direcionados à porta da frente. Desculpa mesmo, cara. Não entrou uma ordem errada aí. Fuma daqui. Obrigada. Baixa o estrói errado. Fui você, gata. Vambora. Vaza. Tá falando o quê? Ela é prima do boneco, amor. É mesmo? É prima do boneco. Chama ela, baixa. Baixa Astral tá fazendo isso. Baixa Astral tá fazendo isso com os amigos. Cala a boca. Baixa Astral tá fazendo isso com os amigos. João! Paulinho, foi mal, cara. Volta aí. Não vai se desculpar com ninguém. Tô cansada, João. Tô cansada dessa palhaçada, tá? Sabe o que tá aparecendo isso aí? Uma demonstração tola de ciúme e territorialismo. Sabe o que tá aparecendo isso? Eu de saco cheio dessa vida desgovernada, pô! Tem 3 meses que esse apartamento virou uma boate, João. Todo dia, toda noite, tem que aguentar esse povo vindo aqui de graça pirar na minha casa. Você tá muito velho pra esse tipo de vida, tá? Não dá. Espera um segundo. Aí, Josias. Aí, mano. Beleza. E aí, vagabundo? Continua enganando uns trouxas aí? Dando aula de violininho no telhado, bicudinho? Que me virar, né, pô? Tá com o passaporte em cima? Europa de novo? É. Tudo igual? Igualzinho. Eu não vou com a cachorrada. Cachorrada de novo, que é o seu lugar. Seu manequim mudou ou eu mesmo? É, tá com umas lasanhas a mais aí, sabe? Porque é o seguinte, agora a gente vai ter que aumentar, cara. Agora o papo é de 6 quilos. Porra, 6 quilos, João? É, foi o que eu falei. Tem que ser um sobretudo. É, tô pensando até em meter uma armadura. Fica esperto aí que daqui a pouco a gente volta pro velho mundo. Fala, João. Tudo certinho aí? Não sei. Sei lá, João. Tô meio grilada. Eu acho que eu só vou ficar até amanhã, tá? Tá, relaxa. Daqui a pouco eu tô aí e a gente conversa com calma. Faz um favor pra mim, quando você vier, traz um sanduíche. Eu devo estar, assim, sei lá, umas 200 horas sem comer. Cabeça aí, acabou. Porra, João, preguei o olho a noite inteira, rapaz. Deixa eu te falar um negócio. Isso é trabalho de chinês. Eu devia te botar na justiça do trabalho. Eu devia te colocar num banhozinho gelado. Isso é que nem uma lagartixa aí grudada no sofá. Aí. Só se for um vizinho, não tá funcionando nem o chuveiro nesse buraco. Mas trouxe um sanduíchezinho pra você aí, ó. Sanduíchezinho de atum. Ah, João, atum. Pô, Laurita, você falou que gostava de sanduíche de atum, trouxe pra você na mão boa vontade, cara. Trouxe suquinho de goiaba também. Goiaba? Ah, porra, agora tu vai encher meu saco com essa porra de suco de goiaba. Tu enche o saco do executivo. Meu irmão, pega esse casaco, vai dando uma ripada nele que eu marquei com a alfaiate às 5h30 pra gente dar os arremates. Isso aqui eu vou travar pra dar uns telecoteco mais tarde. Isso aqui é a taxa de consumo CPJ. Consumo próprio de João Estrela. Ó, Laurinha, aquele lance que a gente falou, quando acabar esse trabalho aí dos casacos, eu te libero, te dou a grana, beleza? A casa caiu, meu irmão! Não se mexe! Polícia! Polícia! Quieta aí! Polícia! Fim de festa! Senta, moça! Quieta aí! Dá um braço aqui. Para! Para aqui, filho da puta! Para, porra! Para aí, rapaz! Para, porra! Para! Para, filho da puta! Quer morrer, porra! Vira! Levanta. João, agora você vai ter que me tirar dessa, hein, João? Pelo amor de Deus, eu não posso ser presa. Eu tenho uma filha, eu só tô trabalhando, João. Porra, João! Cala a boca, garota. Ô, Bacarão, segura a onda do seu pessoal aí. Ah,
Olha só, vocês vão me desculpar, mas eu tô muito nervosa, preciso acender um baseado. Sabia que você pode ser presa por isso? Então me prende. Aqui vai comigo, os outros dois vão direto no outro carro. Bora! Das maiores quadrilhas de traficantes que distribuía drogas em bares e boates da Zona Sul. Apartamentos eram usados para a distribuição das drogas. A Polícia Federal prendeu 4 pessoas em apartamentos da Zona Sul e descobriu uma nova rota do tráfico internacional. A droga vinha da Bolívia e era... Escuta aqui, amigo. Eu tô há coisa de 1h30 nesse interrogatório. Tô com fome. Tô tendo um churrasco hoje aqui pra comemorar a sua prisão. De modo que eu só queria saber o seguinte. Vossa Senhoria vai ou não admitir que tá envolvido com a venda de drogas? Porque Vossa Senhoria tá interessada em comprar alguma coisa? Ai! Pra que isso, porra? Ai! Isso porque eu tô de bom humor hoje. Parece que o amiguinho também, né? Seu João Guilherme Estrela, a gente tá na sua cola há mais de 6 meses. A gente sabe da sua vida mais do que você. O que, que minha vida tem de tão interessante? Ó, o doutor dele chegou aí, ó, delegado. Seu doutor advogado chegou. Renato Figueiredo, você tá bem? Eles interrogaram você? Mais ou menos. Bom, a sua situação é gravíssima. Minha primeira orientação é que você fique calado. Silêncio é um direito seu. Você me entende? Você precisa ficar calmo e confiar em mim. Você consegue ficar calmo? Em quanto tempo o senhor vai me tirar daqui? A gente se fala daqui a uns dias. Ali, ó, perto do banheiro. Dá um cigarro aí, irmão. Eu quero aí.
Hey, Play. Libera cigarro pro coletivo aí. Fortalece os irmãozinhos aí, meu parceiro. Porra, filtro branco é cigarro de manicure, hein, Play? Valeu, Johnny. Quero dizer que com cabeça fraca aqui de dentro, eu não tô pisando no tomate. Sei. Dedaram algum esquema aqui. Fora desses 2 metros quadrados aqui, os irmãos desconfiam de mais alguém? Estão de olho no Japa. João Estrela! João Estrela! Seu advogado mandou. Obrigado. Escuta, sabe se uma garota ligou pra mim esses dias? Não sei de nada, não. Escuta, aqui rola visita, tipo, visita íntima? Oficialmente, não. É proibido. E não oficialmente? O interrogatório foi marcado pra semana que vem. É uma fase preliminar, mas é muito importante. Eu não quero te assustar também, não quero que você fique nervoso. Mas essa juíza, como eu te disse, ela é considerada mão de ferro. Senhor João Guilherme Estrela, o senhor está ciente das acusações que estão sendo feitas contra o senhor? Sim, senhora. O senhor já tinha se envolvido com a polícia anteriormente? Quando eu era adolescente, eu fumava um... Um o quê? Um baseado. Uns. Eu tô vendo aqui que o senhor andou viajando pela Europa. Qual a finalidade da viagem, seu João? Lua de mel. Segundo consta no inquérito, o senhor foi preso em flagrante de posse de 6 quilos de cocaína. Esse relato está correto? Não, não está correto. O senhor pode me indicar onde esse texto não confere com a realidade, segundo o ponto de vista do senhor? 6 e posse. Não eram 6 quilos de cocaína, eram 5.700. E a cocaína não estava em minha posse. No caso, estava em posse de quem? De alguém seriamente viciado. O senhor alega que o senhor estava às 11 horas da manhã no apartamento em Copacabana com 5.700 quilos de cocaína, cuja procedência o senhor desconhece. Exatamente, não conheço a procedência. E o que, que o senhor fazia nesse apartamento no momento da chegada da Polícia Federal? Excelência, eu fui detido logo que eu cheguei da rua. A única coisa que estava em minha posse eram 3 sanduíches de atum e 1 suco de goiaba. Mas então, o senhor me diga, quem teria interesse em plantar uma pequena cordilheira de quase 6 quilos de cocaína num apartamento em Copacabana? Não sei. Talvez a pessoa que deveria estar aqui no meu lugar, porque eu não sei dizer. A promotoria tem alguma pergunta? Eu gostaria de fazer apenas uma pergunta, meritíssima. Pois não. Já que é mencionado no inquérito que o interrogado possui veículo próprio, residência fixa e até viagens feitas à Europa, eu gostaria de saber se o réu trabalha, se ele possui carteira assinada, imposto de renda. O senhor trabalha? Aí, todo mundo no lazer, todo mundo tá em casa. Vocês não estão com nada. À vontade. Bora, meu chefe. Ó, atividade, ó, vou só procurar um pouquinho. João Estrela, novidade pra tu. É o seguinte, 400 pratas no alojamento dos carcereiros. Cervejas, pipes, lençol médio limpo. Uísque tem asco e a brazuca. Velho 8.
Onde é que eu assino? Todo mundo se espalhando, tá ligado? Ninguém viu nada. Dá rolé. Já foi. Bora. Mudinho, adianta o pessoal que isso dá conta. Aí, playboy. Isso daqui é cadeia, rapaz. Não é parque de diversão, não, tá ligado? Se orienta, doidão. O bagulho aqui é sério. Ouviu? Se orienta. Aí, bora, Mudinho. Bora, Kiss. Bora, rapaz. E aí, bebê? E aí? Beleza, Barcelona, quem diria, acabou Mirajá. Olha aí. Queria estar com a aparência melhorzinha, mas... Não, você tá ótimo. Já tive bem pior, João. E aí, Pernocas? Vem cá. A gente não tem muito tempo aqui, não, viu? Peraí, João. Peraí, a gente precisa conversar, peraí. Conversar o quê? Quem é o cara? Não entra nessa. Quem é o Mané? Você tá sendo infantil. Você não acha que se você me ama de verdade, você tem que querer minha felicidade, não? Hã? Eu vim até aqui falar com você porque eu não queria terminar dessa maneira. Eu acho que a gente podia ser amigo ainda. Tchau, Sofia. João... Merda. Foi mal. Desculpa. E qual é a da assembleia? O camarada vai ter que dizer aqui pra Irmandade que tava fazendo lá fora até as 2 da manhã com os federal. E é bom ter uma desculpa que colhe. Porque pra nós aqui tá parecendo a velha e boa caguetagem. Caguetagem é o caralho, meu irmão. Tô comendo pão que o diabo amassou nessa sauna seca, sem eucalipto. Exatamente porque eu não caguetei nenhum filho da puta aqui dentro. Nem os que me caguetaram, porra. E foi fazer o que lá fora com os alemão? Jogar biriba? Queimar um fumo? Fui ver minha mulher, meu irmão. Mesmo mulher, sei lá que ela é minha, porra. Paguei uma visita e nem usufruí, meu irmão. Pô, a mina é uma vacilona, hein, nigga. E agora eu abri uma brecha que tu vai poder usar. Conseguiu, é? Consegui, mano. Agora...
Vai lá, aproveita. Adianta o teu lado, lá que agora eu vou dormir, valeu? É, bundinha de chulé. Tu tá passando batido, mas não tá passando despercebido não, tá ligado? Amigo, acabou de abrir uma brecha aí pra rapaziada aí, um acesso aí pra bandidagem. Qual é, Charles? Vê isso da melhor forma aí pro Playboy, pô. Tá muito apertada essa porra aqui. Dá pra dormir nesse cafofo, não. Até Muriçoca tem que fazer dieta pra dormir numa porra dessa, velho. Devia ter deixado os caras me encher de bala, pelo menos agora eu tava lá no ML, dormindo, na gavetinha ali, ó, na brisa. Vou cheirar 50 gramas. Vou ter que cheirar mais 50 pra dormir num lugar desse. Me pendurar no teto feito pra porra do morcego. Porra, né, irmão? Quer sair, velho? Vamos num lugar pra dormir. Ó, tem uma cela cheia de africano. Quer cair lá? Me fudendo, prefiro dormir em pé. Porra, e o calor do caralho nesse lugar, hein? Não tem uma água aí, não, velho? Um Guaraná? Ô, velho! Arruma água aí pra gente, velho. Isso aqui tá deserto, Saara, velho. Não sou beduíno, não, hein? Sossega aí, brother. Pô, tá parecendo o Mick Jagger, mano. Que é? O maluco do Bessão? Ô, tá tirando com a minha cara, velho? Que hora que sai o café, hein? Café, maluco. Tu meteu 50 gramas na areba dentro. Vai comer o quê, rapaz? Ô, irmão! Ô, negão! Manda pro senhor um rango pra gente aí, o McDonald's! McNuggets, McTree, tá a porra toda! Tá pensando que tu tá no resort? Eu pago essa porra! Meu Big Mac vem com coca grande, Tanjo. É, então pega a coca, enfia no cu e devolve o casco. Ah, vamos, viu? Xiu, caralho! Foi marcada uma cariação. E nós precisamos desmontar a estratégia da promotoria, de artigo 14. Que é isso? Associação para fins de tráfico. A Polícia Federal vai apresentar isso aqui como prova. É uma foto do seu sapato com 10 gramas de cocaína. Você pode dizer que as 10 gramas eram suas para consumo próprio, que você nunca viu aquelas pessoas antes. Ou então você pode assumir que os 6 quilos eram seus. Você tem uma semana para decidir. Direito aí, babaca. Sabe por que você tá falando, babaca? Por que tu não tá lá preso com a gente, seu bosta? Porque eu tenho diploma, meu. Não vou ficar no chiqueiro igual você, não, sacou, babaca? Tu tem diploma de tamanho da bandeira, gerador, seu bosta. Tomar no seu cu, babaca. Gerador do caralho. Vai tomar no seu cu. Tu me fudeu, cara. Achou que ia se dar bem, mas você se fudeu, meu irmão. Você vai se fuder. Tu tá achando que não vai se fuder, seu quantidade, João. Quantidade, João. Se fudeu agora. Vai se fuder, seu viado. Vai, porra, tua, meu irmão. Porra, meu irmão. Porra. Para com essa porra. Achou que ia se dar bem, vai pro inferno agora. Cala a boca, meu irmão. Seu filho da puta. Pro inferno. Porra. Não, caralho. Desce, meu irmão. Porra, te achou, caralho. Porra, essa bagunça aí. Eu vou meter pipoca aí, rapaz. Vou meter bala, hein? Segue essa chacrinha, maluco. Senhor Danilo Rebelo,
Caso o homem que lhe vendeu a cocaína se encontre nesse recinto, o senhor faça a gentileza de apontar. Foi ele. João Guilherme. É, pode trazer a ré Laura Regina Teixeira, por favor. A senhora está se sentindo ameaçada? Não, senhora. Eu já estou melhorando. A senhora já conhecia o réu, João Guilherme Estrela? Eu conhecia, mas nessa época eu estava desencaminhada. Defina desencaminhada. Eu não conhecia a palavra do senhor. Nem tinha encontrado o caminho de Jesus. Inclusive, se a senhora me der licença, eu gostaria de citar um provérbio do Antigo Testamento, número 6, que diz o seguinte. Filho meu, se ficaste fiador do teu companheiro... Dá licença, a senhora, por favor, sente-se. Isso aqui é um tribunal. Eu espero que a senhora concentre as suas respostas apenas no que eu estou perguntando. Está bem assim? Sim, senhora. A senhora estava participando da embalagem da cocaína no apartamento onde foi presa? Não. Não, senhora, eu só fui até lá para buscar um casaco que eu tinha esquecido. Ah, um casaco? Em pleno verão carioca? Mas é que era um casaco levinho. 6 quilos. A senhora sabe me dizer como é que essa droga toda foi parar naquele apartamento? Não, eu não sei. A senhora tá querendo me fazer crer que essa droga não tem dono? Eu... realmente não sei. Devo concluir que 6 quilos de cocaína entraram naquele apartamento, no 9º andar, pela janela voando. Desculpe interromper, Excelência, mas a senhora ainda não me fez essa pergunta hoje. O senhor manifeste-se quando for chamado. A cocaína era minha, Excelência. Peguei meu Passat e levei lá pessoalmente toda a droga. Senhora Laura, o seu Sérgio, não tem nada a ver com isso. Fiz tudo isso sozinho. Queria deixar isso claro. Fiz tudo isso sozinho. Aí eu abri o jornal, tinha lá minha foto. Tava escrito lá, bandido Johnny, preso. Meu nome não é Johnny, meu nome é João. Não sou bandido. Não sou nenhum Pablo Escobar, não tenho quadrilha, não tenho... não tenho Fortaleza, não tenho um esquemão, não tenho... dinheiro na Suíça, não tem nada disso. Eu usava droga e vendia, e usando, ia vendendo, e usando, ia vendendo. Se eu fosse tão poderoso assim, minha família não ia... não ia ter vendendo o único imóvel que tem pra pagar minha defesa. Eu queria que minha mãe estivesse aqui ouvindo isso. Eu uso droga desde moleque. E nos tempos antes de ser preso, eu tava cheirando muito. Cheirando muito, cheirando com os meus amigos, cheirando... mais de 100 gramas por semana. Desculpa, mãe. Só queria falar pra senhora o que eu tô sentindo agora. Todo mundo tem sonho na vida, também tem os meus sonhos. Mas o senhor, pra realizar os seus sonhos, o senhor não tinha que necessariamente recorrer a uma atividade criminosa, seu João. Mas eu não vendia droga pra... ganhar dinheiro. Eu vendia droga pra gastar dinheiro, pra comprar mais pó, pra usar mais droga. O senhor tá falando de crimes previstos em lei. É que eu nunca soube o que é dentro, o que é fora da lei. A minha vida... as coisas foram acontecendo.
Aí, irmão. É, mano. Vamos dar uma chegada lá na sala dos africanos, resolver uma parada. E tu vai de tradutor. Tradutor de quê, cara? O que que houve? Pô, os caras são uns mundos, bicho. Uns porcos, joga comida aí no corredor, ficam uma mudice do caralho, bicho. Ainda teve um casca de ferida lá arrombado que dedurou o esquema do McDonald's. Vamos lá tirar uma satisfação. Irmão, os caras são enormes. A gente vai tomar porrada dos caras, mano. Tá peidando? Peida não, Play. Qual é, meu irmão? Tô cagando, velho. Eles são grandes, mas nós é ruim. E é o seguinte, hein? Se a parada da conversa não for boa, a chinela vai cantar mesmo, meu irmão. Vamos lá, galera. Vamos lá, John. Chega aí. Aí, macacada, dá uma chegada aí. Eu falo a parada, você fala pra ele aí. What the fuck is going on? Vocês são uns porcos, filho da puta. E a partir de agora vai ter que limpar esse chiqueiro aí, certo? E o cagueta arrombado vai levar porrada. What did you just say? Okay, this gentle guy, my friend here, said, if you could, you know, take good care when getting rid of the trash and, you know, beware when talking to the cops. You know, if you could, he said, not me, you know what I mean? What about Andy Winston? Oh, my cowboy is imagining. Tell him to fuck my blue ass. O que é que esse escoto falou, velho? Like blue ass, like asseio. É, dentro do possível, eles vão conversar entre eles mesmos. É, eles lá dentro, eles vão conversar e vão ver o que eles podem fazer. Ah, porra nenhuma, velho. Fala pra ele se não limpar esse chiqueiro hoje, a chinela vai cantar. Now come in. Man, tell the sucker to suck and fuck himself. Colégio, João, tu fala inglês porra nenhuma. Porra, você tá de carro pra cima de mim, bicho. Vocês estão falando merda sem legenda? Esse negócio aí de eu já vi essa porra em filme americano. Fuck you, esse cara mandou me fuder, velho. Fuck you é o caralho. Fuck tu, fuck you, fuck o caralho toda. Fuck you, fuder, velho. Boas novas, João. O laudo do perito público confirmou o laudo do especialista que nós contratamos de que você é parcialmente incapaz de responder pelas suas atitudes. Se a juíza acatar os dois pareceres, isso pode significar uma redução de pena. Todas as provas expostas nesse relatório comprovam. Trata-se de um tubarão branco da droga, um alto predador do tráfico no asfalto carioca. Gostaria de lembrar, meritíssima, que não há nada que caracterize uma formação de quadrilha. 6 quilos somente pra Europa? Não há nenhum delinquente aqui, um viciado, mas um mega empresário. Vejamos o que diz o relatório do agente federal que acompanhava João Guilherme. Por volta das 13 horas, o alvo deixou o prédio onde reside e dirigiu-se a um dos orelhões ali próximos. Depois de alguns instantes, entrou em seu automóvel em péssimas condições, diga-se de passagem. Após várias tentativas, o carro não deu a partida. Meritíssima, estamos diante de um mega empresário que trabalha a pé. Eu ouso dizer que se dependêssemos do senhor João Guilherme, o crime organizado estaria mais para o crime desorganizado. O que esse jovem precisa é de um tratamento numa instituição adequada. Concordo. Instituição adequada. Cadeia. E por um bom tempo. Analisando as provas, eu não tenho dúvida que a pena para esse jovem e seus amigos pode ser muito longa. No entanto, a questão é, direito é uma ciência exata? Alguma coisa como uma equação derivada do Código Penal? Evidências, mais flagrante, mais atenuante. E então se determina uma sentença.
julgo procedente a ação penal em relação ao acusado João Guilherme Estrela e o condeno pela prática dos delitos de tráfico de entorpecentes e tráfico internacional. Rejeito o pedido do Ministério Público com relação ao artigo 14, pois concordo com a defesa na tese de inexistência de estrutura organizada de sociedade criminosa. Fica difícil imaginar um punhado de pessoas com graves problemas de dependência conseguirem no crime a estabilidade que jamais conseguiram em suas vidas. Substituo a pena privativa de liberdade pela internação em hospital de custódia pelo prazo mínimo de 2 anos. Chegou hoje, parceiro? Procurando uma cama aí. Mas é que aqui tá lotado. Procura um buraco ali, ó. Você fique na garantia. É novata? Segura isso aqui, guerreiro. Eu arranco isso do teto e maloco por tudo que é lugar aí. Vai precisar disso aqui dentro algum dia. Obrigado, só queria uma cama. Deve ser aquela ali, ó. Que não lia a cama? Da graça a Deus eles terem colocado o jornal. Normalmente não coloco nada. Dentro só tem louco. Tem uns loucos mais loucos que os loucos. Que nem aquele lá. O que ele fez? Gerente boca de fumo dos prazeres. Caiu aqui pelo que ele fazia com os inimigos dele. Serrava perna, serrava braço. Os infelizes ainda tudo vivo. Mad Max, manja fita, Mel Gibson. Às vezes ele pira e tem uma crise. Não consigo me concentrar num livro, assim como você está fazendo. De repente, você tem que conseguir um livro que tenha o mesmo ritmo que a sua cabeça. Um? Deve ter. Chip, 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 chip. O que você tá fazendo? Pescando rato. Pescando o quê? Rato. Olha o cardume ali, ó.
Já pescou algum? Nunca. Trouxe pra você. Valeu. E agora, o que tá rolando? Tá rolando o seguinte, aquela Jane... Essa é a peituda ou a Kenda de Dimosine? A Jane é a peituda. Quer dizer, também não é uma peitalha, é uma pechuca. Tá indo pegar um avião pra Boston. Aposto que vai encontrar um professor de tênis na Torre de Pisa. Adoro a Alemanha. Torre de Pisa na Alemanha? Você tomou seu remedinho hoje? Ô! Baixa esse troço aí. Sabe que eu nunca andei de avião? Baixa essa porra! Abaixa não, João. Abaixa não. Aumenta. Aumenta, João. Abaixa não. Aumenta, abaixa não. Cuidado, João! João! Socorro, Desipe! Vai morrer, desgraçado. O que que tá acontecendo aqui nesta porra? Leva esse maluco! É. O cara quebrou minha televisão aí, cara. Não tem nada a ver com isso. Isso aqui tava embaixo da minha cama aí, ó. Dá remédio aí. Se liguem, tu é verme novo. Os malucos aqui são tudo barra pesada. Já mataram mãe, filho, mulher. Fica ligado, senão tu não sai daqui nunca mais. Acabou a festa. Vamos todo mundo dormir, circulando. Vambora. Ô, Moacir, vem trancar o pessoal aqui, vem. Vê. Leva jeito, hein? Praticamente um craque, né? Eu quis vir pessoalmente pra te trazer a notícia. É. A juíza te concedeu o indulto de Natal. Quer dizer que daqui a 15 dias vou botar meu nariz pra fora desse hospício. Nariz, cabeça, tronco e membros. Principalmente membros. O verdadeiro lugar de nascimento é aquele em que lançamos pela primeira vez um olhar inteligente sobre nós mesmos.
sing.